É, meu amigo. A boca não tá boa não, viu? A balsa meio querendo virar. Olha a situação como que ela tá aí, ó. A máquina aqui tentando dar um apoio, mas o negócio não tá bom não, viu? O cara quer botar 80 toneladas só de um lado da balsa. Aí, ó.